Acontecer lá na divisão, lá embaixo. Por enquanto ninguém queimou o holichot, está tudo valendo. Todos entrarão ali naquela boia e farão o circuito de boias brancas. Lembrando que isso foi escolhido antecipadamente a posição do grid pelos pilotos mediante sorteio. Xandinho, vamos Xandinho. Perdeu a chave do jet. Puxa vida. Passa o 71 Canidia. Passa o 02. O Gustavo Zafari freio. Passou o Rogerinho Schroeder. Agora a próxima já é quadriculada preta e branca para Thiago Thompson. O Canidia. Ali de ponta a ponta, show de bola. Parabéns, Canidia. Que coisa bacana quando larga tudo certinho assim. Deixa isso pra lá, vem pra cá, o que tem? Eu não tô fazendo nada, você também. Faz uma bater um papo assim gostoso com alguém. Deixa que diga que pense que fale. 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 Faz uma bater um papo assim gostoso com alguém. Número 44 passou o 71 do Canidia, passou o 117 do Rogério Schroeder, passou o 02 do 43 do Dudu Buneder, passou do piloto catarinense 420 do Jorge Pereira.